No Dia Mundial do Rock, material que eu diria sagrado. Eu vou arriscar a dizer aqui uma coisa: mesmo quem não for à bola com os Queen, partindo do princípio de que há pessoas que não vão à bola com os Queen, embora eu acho que secretamente até as pessoas que não vão à bola com os Queen gostam no fundo de Queen, mas vamos supor que há pessoas que não gostam dos Queen. Mesmo essas pessoas terão de reconhecer mérito neste monumento de pop, rock, ópera e heavy metal que dá pelo nome de Bohemian Rhapsody. Is this the real life? Is this just fantasy? Caught in a landslide. No escape from reality. Esta pequena ópera portátil de 6 minutos tinha tudo para não dar certo e, no entanto, tornou-se num dos maiores sucessos de vendas da história da indústria discográfica. E não é fácil explicar como é que isto aconteceu, porque, na verdade, Bohemian Rhapsody é o mega êxito menos comercial da história. Ninguém, hoje em dia, lançaria isto como single, porque o mundo era infinitamente mais corajoso em 1975, quer da parte dos artistas, quer da parte das editoras, quer da parte do público. Para já, Bohemian Rhapsody são 4 ou 5 canções diferentes encaixadas numa só. E o mais incrível, reza a lenda, Freddie Mercury escreveu tudo de uma vez só. Isto não foi uma manta de retalhos que ele esteve a cozer. Ele basicamente juntou a banda, sentou-se ao piano, tocou-lhes isto tudo, deixou os boquiabertos, e aquilo que o Brian May afirma sobre esta canção diz tudo. Ele basicamente diz: isto foi completamente magicado pelo Freddie, é a cena dele e nós só fomos atrás. E a verdade é que ninguém, a não ser o próprio Freddie Mercury, percebia exatamente qual o assunto da canção. Pronto, há aqui uma história de crime, há sentimento de culpa. Vamos partir a canção em bocados. Peço desculpa por fazer isto, não se faz, mas vamos partir em bocados. Nós prometemos que no Dia do Rock nós passamos a música toda, é isso, ok? É isso. Para já vamos partir em bocados. Aqui está o primeiro bocado. Mas depois, quando a gente julga, já sabemos sobre o que é a canção, a partir do momento em que há também isto. E a partir do momento em que há também isto. Galileo, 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 Figaro. Porquê Scaramouche, porquê o Fandango, porquê Galileu, porquê Figaro? E porquê? São as grandes questões nesta música, sim. Porquê saltitar de melodia em melodia, desde as notas mais doces até ao rock mais violento? Sabem que mais? Não interessa porquê. É claro que podemos encontrar aqui uma história, e uma história bastante deprimente, sobre um homem no fundo do buraco da depressão, relembrando melancolicamente os tempos em que tudo era fácil e inocente, e depois abrindo o coração para algo que pode ter sido um crime que ele cometeu, direta ou indiretamente. Há quem defenda que a personagem principal, Bohemian Rhapsody, é um tipo angustiado por ter levado alguém a cometer suicídio e pode não ter sido ele próprio a disparar o tiro. Ouvimo-lo triste e assustado a desabafar com a mãe, até contemplar ele próprio a possibilidade de pôr termo à vida, acabando depois por desistir e por se deixar arrastar por uma vida sem sentido, onde nada mais importa. Na verdade, mais deprimentos da história. Mesmo que os Queen sirvam com a dose certa de ironia, eles no fundo estavam a concentrar em poucos minutos o tipo de conteúdo trágico que se podia ver numa ópera para aí com 3 horas de duração. Mas seja qual for o assunto sobre o qual Bohemian Rhapsody versa, geralmente as pessoas tocam, as canções tocam as pessoas, porque as pessoas se identificam muito diretamente com alguma coisa que está a ser dita nelas. Geralmente é uma história de amor, mas Bohemian Rhapsody conseguiu um coração, um lugar, estou disléxico, conseguiu um lugar nos corações de uma multidão de gente das mais variadas gerações. E reparem que esta canção não tem uma única boia de salvação, porque fala de morte e de galileus e de figures e de fandangos, mas talvez por ser tão diferente do que se fazia em 1975, e é bem dizer tão diferente daquilo que se faz hoje, esta canção parece ter um poder infinito. É um dos maiores êxitos da história da pop e, ao mesmo tempo, é uma das canções mais, eu acho que todos concordamos com isto, mais genuinamente alternativas e difíceis de sempre. E na altura houve alguns críticos que se insurgiram contra o êxito de Bohemian Rhapsody, e a pomposa enciclopédia Penguin da música popular
descreve só este miminho, e passo a citar: a popularidade duradoura de Bohemian Rhapsody é um mistério para os verdadeiros amantes de música, pois esta canção é para a música aquilo que um tabloide é para um jornal. Eu acho que é uma comparação disparatada, mas, no entanto, espalha bem a confusão que Bohemian Rhapsody continua a provocar nas pessoas. É verdade que sim. Mas é uma canção extraordinária. Para é mim uma é obra a canção prima. Perfeita. Isto é uma incrível. Obra-prima. Tens incrível. Tudo esta canção. Não desfazendo nos críticos. É uma obra-prima, dá-me ideia. Vamos passar a música toda? Vamos a isso. Vamos Margarida, a isso. Vais começar um bocadinho mais tarde. Tá bom? Porque são 6 minutos, não é? São 6 minutos de música. Vamos a isto? No Dia Mundial do Rock.